Mais. Morte de família na Grande São Paulo reacende alerta para cuidados com aquecedores a gás. A quantidade de gás tóxico no apartamento de 91 metros quadrados atingiu um nível 20 vezes maior que o aceitável. Assaltantes de banco fazem reféns e criam clima de terror no litoral do Paraná. O cotidiano violento no Rio de Janeiro. Na Zona Norte, tiroteio mata jovem na saída de baile funk. Na Zona Oeste, motorista de Uber morre baleado após discussão no trânsito. Irmãos de 13 e 8 anos são encontrados com uma arma no metrô de São Paulo. Criança mais velha contou que fugiu de casa com um revólver para evitar que o pai atirasse na mãe. Padre Marcelo Rossi fala sobre a agressão sofrida durante missa. Foi um milagre. Não bati a cabeça. Acidente em parque de diversões deixa 2 mortos e 15 feridos em estado grave na Índia. Para o presidente Jair Bolsonaro, críticas à possível ida do filho para a embaixada nos Estados Unidos mostram que Eduardo é a pessoa adequada para o cargo. Ele também sugere quem pode ser um ministro terrivelmente evangélico no Supremo Tribunal Federal. Prezado André Mendonça, ministro-chefe da Advocacia-Geral da União, um ministro terrivelmente evangélico. O retorno do Campeonato Brasileiro. Vasco quer impugnar jogo contra o Grêmio por causa de gol anulado pelo VAR. Está no ar o SBT Brasil. Boa noite. Boa noite. Foram enterrados hoje o casal e os 2 filhos que morreram provavelmente vítimas de intoxicação por monóxido de carbono em um apartamento em Santo André, na Grande São Paulo. Os 4 tinham acabado de chegar de uma viagem à Disney, nos Estados Unidos. A cerimônia do funeral foi reservada à família. Roberto Tima, de 46 anos. Parentes de um jovem morto durante um tiroteio na saída de um baile funk na zona norte do Rio, ainda aguardam uma vaga no cemitério para enterrar o corpo. Segundo a polícia, ele era criminoso. A família nega. Na saída do baile funk. 2 irmãos, um de 13 e outro de 8 anos, fugiram de casa com uma arma em São Paulo. A ação das crianças evitou que o pai matasse a mãe delas. Essa é a arma, um revólver calibre .38 de chegar perto dela. E o motorista de aplicativo foi assassinado durante uma briga de trânsito na zona oeste do Rio. O autor do crime estava no carro de trás e teria se irritado com a demora da vítima. Mais uma vez, a violência é o motivo do choro e da dor de uma família. Mais um cidadão de bem que se transforma num assassino. O padre Marcelo Rossi disse que não vai registrar queixa contra a mulher que o empurrou do palco. Um milagre. A Câmara de Vereadores de Uruburetama, no interior do Ceará, discute neste momento o afastamento do prefeito da cidade. Josailson de Paiva, que também é médico, é acusado de abusar sexualmente de pacientes durante as consultas. Feitas no ano passado. As mortes de motoboys cresceram 80% em São Paulo no ano passado. O índice alarmante fez a prefeitura chamar as empresas de aplicativos de entrega para negociar regras e criar cursos de formação para evitar acidentes. Esses 2 pessoas foram feitas reféns durante um assalto a banco em Morretes, no litoral do Paraná. Posicionou contra o compartilhamento de informações. A reforma da Previdência deve ser votada em segundo turno na Câmara dos Deputados no começo de agosto, na volta do recesso parlamentar. O período de descanso dos deputados começa oficialmente na próxima quinta-feira, mas o clima na Câmara já é de fé. Estados e os municípios não entraram no texto da reforma da Previdência, que foi aprovado em primeiro turno na Câmara dos Deputados. Mas o Senado articula incluir servidores estaduais e municipais numa proposta paralela de emenda à Constituição. Aposentadorias. O presidente Jair Bolsonaro disse que as críticas à indicação do filho dele, Eduardo, para a Embaixada Brasileira nos Estados Unidos mostram que ele pode ser a pessoa adequada para o cargo. Uma fala do presidente hoje sugere quem seria o evangélico indicado ao Supremo Tribunal Federal. Da União, cercado de si. O porta-voz do Palácio do Planalto, Otávio do Rego Barros, disse agora à noite que a eventual designação de Eduardo Bolsonaro para a Embaixada do Brasil nos Estados Unidos é legalmente viável e que o presidente Jair Bolsonaro ainda está avaliando a escolha.
Veja em instantes, presidente americano Donald Trump ataca parlamentares filhas de imigrantes. Brinquedo de parque de diversões se rompe e estrutura despenca, matando duas pessoas na Índia. Não perca, a gente volta já já. O ministro da Infraestrutura anunciou hoje que novas companhias aéreas devem ser autorizadas a operar no Brasil. Com aumento na oferta de voos, a expectativa do governo é diminuir o preço das passagens. A autorização para que companhias aéreas estrangeiras... O presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, voltou a atacar parlamentares da oposição depois de ser acusado de fazer comentários preconceituosos. Donald Trump... Mais de 100 pessoas morreram por causa das chuvas que atingem o sul da Ásia. A pior situação está no Nepal. Daqui a pouco, depois de um mês de paralisação, o Campeonato Brasileiro volta com recorde de público e goleada. Exportações de café solúvel aumentam e produtores esperam lucrar ainda mais com o acordo do Mercosul com a União Europeia. A gente volta já já. As exportações de café solúvel aumentaram quase 10% no primeiro semestre deste ano. Produtores esperam que o acordo do Mercosul com a União Europeia impulsione ainda mais as vendas nos próximos 5 anos. Vai aceitando isso. E esse é o desafio. A Vale e o Ministério Público do Trabalho assinaram um acordo de indenização aos parentes dos funcionários mortos no rompimento da barragem de Brumadinho. Cônjuge, filhos e pais vão receber R$ 700 mil cada. No caso de dependentes, haverá pagamento de pensão vitalícia até os 75 anos. No fechamento da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro, Fluminense e Ceará vão empatando em 0 a 0. Pois é, Raquel, depois de um mês de paralisação por causa da Copa América, a competição voltou com recorde de público e também goleada. O sérvio Novak Djokovic venceu o suíço Roger Federer num duelo histórico em Wimbledon. A final foi a mais longa de todos os tempos, com quase 5 horas de duração. O melhor da atualidade. Graças, conta aí, aqueles pra... Uma boa noite para você. Boa noite, Brasil. Tchau.